O que tá fazendo com essa madeira? Oi? O que tá fazendo com essa madeira aí? O que é? Que esse palma de pau. Ó, isso aqui hoje é um dia especial. Quando meus velhos eram vivos, dia de Santo Antônio, eu nunca deixei de fazer a fogueirinha. Cheguei agora cansado do serviço muito, gente. Mas eu fui buscar a madeirinha para fazer a fogueira de Santo Antônio. Hoje é véspera de Santo Antônio, né? Vou fazer a fogueirinha pequena, mas o que vale é a intenção, viu? Que ó, daqui a pouco ela tá acesinha, em nome de Jesus. Tamo junto, viu? Se vocês quiserem acompanhar o dia a dia do véi, senta o dedo no coração do véi e segue.